個性でモテモテさ。運命の人もいるかもよ。最高の夏、俺とご愁傷様。Infinite Wealth, Like a Dragon. Ocupações? Ela pode mudar de job! Ela pode ser um as do tênis também. E o Namba... Tá, nós temos que conseguir novos jobs. Nós temos dois times e dois mapas. Porque aqui... Não, calma, calma. Aqui não é... Pera aí, gente. Aqui não é Havaí. Eu estou em Yokohama. Domo, konbanwa. Chotto ii suka? Hã? Ima, bokura saifu nakushichatte. Sério, essa é literalmente a pior coisa que, vocês, que eles poderiam ter feito. Chotto ijinchou no Kaoyaku-san. Essa é literalmente a pior coisa que... とはいえ大事な客人がいる時にこれとは最悪のタイミングだな。あんたが気にすることじゃねえ。ろくでなしはどこにでもいる。ねえ、だからお金出してってば。何ボケっとしてんだ。いいよ、もうやっちゃおうぜ。 Sore na. Um idoso com câncer. Kiryu-san, sagatte-te kudasai. Nanda? Iitai koto wa wakatte-masu. Demo anta wa ima konna koto de taiyoku tsukatchiya dame da. Anta no energi wa motto tanoshii koto ni tsukatte morawa niya komaru nda. Ah. O idoso cancerígeno vai sorrar os jovens. Se preparem para sentir o poder da meia-idade. Ah não, a doença do Ichiban está afetando o Kiryu. Eu não sei o que estão vendo. Oh não, ele foi infectado. Sobre os inimigos transformarem em monstros ou algo assim, ele foi contagiado pela doença do Ichiban. Eu tava na dúvida se eu ia controlar o Kiryu como Kiryu. Ele foi infectado pelo Iskibon. Quem precisa de Wolverine? Kiryu, vai, filho, só vai. Ó, Cells, eles causam dano. A besta ensanguentada. Kiryu, mata o cara. Obrigado. Chicote voltaico. Tá que pariu, Kiryu. Bom trabalho, time.
Kiryu-san, tá faltando uma pessoa para completar o time. Ah, arigato, na. Okagede tasukatta. Nanda ka, gyakuni ki tsukawase chaimashita ne. Ô, Sirius, olá, patrão. Sonna koto wa nai. Hontou da. Omae tachi no okagede, ore mo Kasuga no miteta koukei o mireta. Kiryu literalmente foi infectado pela doença do Ichiban. Ter aliados do meu lado muda tudo, muda até o gênero do jogo. Kiryu-san,なんだよ。一番とあんたにしか見えない景色ってか。かっこいいじゃねえか、なんか。 Fantástico. Devido à influência de Kasuga, os inimigos em combate também serão uma aparência diferente para Kiryu. Literalmente influência. Ah, Kiryu-san, tem uma garagem aqui perto chamada Oficina Romance. A gente costumava ir lá pra dar um trato nas armas. Quer conferir? A garota quando local é super competente, ainda mais considerando que essa cidade é uma terra sem lei. Tá, minha filha, tão de novo? Não sou responsável por cada quarteirão de Tindio. Além disso, essa sua oficina é... Você vai ver. Pra mim tá ótimo, sempre achei que lugares assim valem a pena. Agora é o efeito Yakuza. O fato de que eu lembro... do mapa. Aqui é a primeira loja de puteiro que você vai pra comprar as paradas. Aqui vende cueca branca pura. E a tiara de gatinho. E os shoujimis, sapato de lolita, roupa íntima prateada da grande fortuna. Roupa íntima dourada da grande fortuna. Eu não tenho dinheiro suficiente pra isso ainda. Mas eu vou comprar. Bolsa falsificada, elegante, roqueira, microfone floral, cintilante, alado, chicote da decepção e o biam. Arigatou gozaimashita. Irado. Yes! Eu tenho esse mapa inteiro pra... Puta que o pariu, o mapa é enorme. Tá. Eu vou ter que fazer esse... Aqui são os diálogos de personagem que eu vou ter que fazer depois. Aqui é a Romance, eu posso ir... Eu tenho um pedaço livre da cidade, eu posso andar pela cidade inteira agora, se eu quiser. Jornada das latas, o minigame das latinhas tá ali ainda? É! Yes. O Kiryu trouxe! Obrigado. Fazer... É que dá ponto. Yoshi. Dá ponto, personagem. Olá, senhores. Eu ainda sou nível 54. Isso. Eu preciso avaliar. Nada disso é um problema. Sem teto, só fome. Morram. Kiryu é forte. Olha, um bandido com coroa. Valentão Ases. Ah, o inimigo nível 31, legal. Finalmente um inimigo de verdade. Essência do martelo em todo mundo, foda-se. Namba.
escarro escaldante em todo mundo naquela área. Se eu mato esse cara com a bicicleta, calói nele. Kiryu, baterista maluco morre. Obrigado. E Namba, assalto dos pombos. Ele vai vomitar. Não deixa ele vomitar, filho. Vamos tentar a tormenta de pombos. Tá envenenado, vai morrer. Filha da puta curou. Ele é um beberrão lendário. Eu não posso negar. Só me resta uma granada de luz. Kiryu. Essência da lembrança. Yakuza 0, Kiwami 1 e Kiwami 2. Ele tá lembrando do chefão, dos rivais dele dos outros jogos. Ou foi. É 1, 2, 3? Ele tá lembrando dos rivais dele dos jogos anteriores. Vamos com. Só bate. Ui, caralho! Vamos com garra da Imperatriz. Essência do Mestre Komaki. Obrigado. Balfo do álcool. Deixou o Kiryu puto, isso não é uma boa ideia. Boa, Namba! Pelo menos dá boa experiência e dinheiro. Eu preciso verificar se o arcade é diferente. Aqui era pra pegar os mesmos bichinhos. Spike out. Sega Bass Fishing. Esse não dava pra jogar no Havaí. Dá pra apenas jogar Sega Bass Fishing.
Jaeger. Inserir dinheiro. Welcome to Lake Paradise. Select an area. Vamos no lodge. Lodge area. Enjoy your fishing. Obrigado. Select the lure. Vamos começar com uma. Select the casting point. Casting point. Onde é que eu. Como é que faz? Oh, céus. It's coming near. Okay. Fish. Hit bonus. Hit bonus. Low and hard. Eu não sei os controles, eu tô só. É pra. Não. Eu tô tentando. Eu não sei o botão. Como é que são os botões? Pera aí que a minha borrachinha saiu. Lançar, escolher. Puxar com. O único botão que eu não tava apertando. Legal. Tô tentando. Cacete. Turn the rod right. Turn the rod left. Turn the rod right. You're almost there. You're almost there. Be careful. Be careful. Bash! Average size. Good job. Time bonus. Vamos tentar. Eu quero pegar aqui, ó. Tem uns peixes grandes cá. Fight it. Vem peixe, vem peixe. Ah, é! Fish! Fish! Rito bônus! Turn the rod. Tô tentando! Não, não, não! Line break! It's coming near! Back. Yes! Fish. Hit bonus! Peixe tá louco! Turn the rod right! Não, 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 não. Turn the rod right. Venha, peixe. Turn the rod right. Vem, peixe. You're almost there. É meu. Yes! Okay, an average size. Good job. Good job. Rank in. Eu consegui 2.800. Time bonus. Vou tentar uma isca diferente. Aqui tem uns peixes. Vem. Essa aqui é uma isca pesada, ó. Ela atrai o peixe pra perto. Vem. Yes, it's coming. It's coming. Fish. Fish. Hit bonus. Vem, peixe. Vem, peixe. Esse é pequenininho. Ok, an average size. Good job. Eu tenho 30 segundos para conseguir um peixe gigante. It's coming near. Vem, grandão. Vem, vem. Yes. Fecha!
É, caralho! O bicho é 4 quilos. PC. Vem, PC. Cadê o PC? Pecinho. Não tem peixe. Puta merda. Time's up. Quase. Come on, try it again. Mas conseguimos. Sega Bass Fishing. Não, eu não quero jogar Spike Out. Eu já joguei Spike Out. Então agora eu posso prosseguir pra cá. Jornada das Latas tá aqui. Mahjong. Casa de Jogos. Golfe. Eu vou ter que fazer tudo. Eu vou ter que fazer tudo. Aqui é o lugar onde o Ichiban trabalhava. Olha, o queimador artesão está morto. Aqui era a loja da Julie, que era a menina que fazia meus equipamentos. É aqui, e eu namorei com ela brevemente em Yakuza 7. É, digo, deveria ser. A oficina Romance fechou, não sabia mesmo? É? Quê? Claro que não sabia, não entendo, ela faliu sem a gente? Não, não, parece que a fama dela se espalhou tanto que algum caça-talento dos Estados Unidos conseguiu pra ela um emprego no Vale do Silício. Se serve de consolo, ouvi dizer que ela só aceitou pra aprimorar as habilidades dela. Ela quer voltar um dia e deixar a oficina melhor do que nunca. Like a Dragon 9. Uau, na real, bom pra ela. Claro, ela não podia simplesmente deixar a garagem cheia de maquinário pesado sem ninguém cuidando. Aí ela encontrou gente pra alugar. Os atuais administradores são competentes, eu mesma venho aqui de vez em quando. Mas o principal foi pra algum lugar do Havaí. Nós precisamos fazer a manutenção do equipamento, ainda é o lugar certo. Havaí é, poderia ser, um mundo pequeno. Bom, vamos ver o que eles têm pra oferecer. Como eu faço pra melhorar as skills dos meus punhos? Olá! Rank de oficina alto, então não preciso me preocupar com isso, eu não preciso investir em você. Eu posso apenas criar armas pro meu time. Tá, eu não posso fazer nada muito melhor do que eu já tenho, mas eu posso melhorar a arma dela. E a arma do Namba, nada mesmo. Fortalecer a sua arma. Arigatou gozaimashita. É o que tem por agora. Mas não tem táxi. Então eu vou ter que ir no automático. Venham pra Alohap Tours! Temos uma campanha especial no momento. Por favor, deem uma olhadinha. Alohap Tours, é? É a mesma agência de viagens que o Ichiban e os outros estavam usando no Havaí. Não sabia que eles tinham um escritório em Yokohama. Venham ver todas as informações sobre o nosso evento Corrida Fotográfica que tá rolando agora. Ouviram só? Será que eles têm uma sala Alohap que a gente possa usar? Seria útil.
Tem razão. Vamos ver. Eu preciso de mais jobs. You. Não preciso comprar nada. CD trilha sonora de música. Eu confundi, eu achei que era aqui. É aqui. Trocar jobs. Dragão de Dodima. Eu vou manter o Kiryu era astro de ação nível 41. Eu vou manter ele como dragão de Dodima por enquanto. Minari wa daiji da. Namba, você ainda é sem teto. Vamos manter você como sem teto. Você é assassina. Vamos manter você com assassina por enquanto. Mas vamos trocar a sua roupa? Bença, mãe. E camisetas. Iroiro tameste miyo. Pode ficar com a tua roupa por enquanto. Não, mano. Ore ni niau no dore da? Roupa de banho deliciosa. Vamos deixar você com a sua roupa havaiana por enquanto. Herança de habilidades. Kiryu, você pode pegar a sua dança do dragão. Não, dança do dragão não. Palmada do tigre. Banho refrescante. Pinheiro, bambu, ameixa. Namba, você não pode pegar nenhuma skill. Também não. Então, não há novos jobs por enquanto. O jogo tá me dando um segundo mapa só porque eu fiz grind demais. E agora o jogo tá me desafiando a fazer mais grind. Kiryu. Obrigado, Kiryu. Todos, parabéns pela participação. Eu vou ter que voltar coletando essa caralhada de itens pela cidade inteira. A padaria do Ichiban é descendo a rua ali. A namorada dele saiu do país. A antiga namorada dele, porque a nova namorada dele é Saeko. Bom, Kiryu. Não tem táxi. Desculpa. Licença. E aqui estamos.
Pra jogar beisebol. Porque o Kiryu tá morrendo. Cada sessão custa 300 ienes. Qual devo escolher? Modo desafio. Dar tacada e mover a tacada. Ver as regras, controle, acerte, faça 8 pontos. Eu tenho que jogar... Eu tenho que fazer memórias com o Kiryu hoje. Yoshi. Katobase. Ha! Consegui, a bola mudou no último minuto. Eu tenho que fazer 8 de 10. Eu tenho que fazer 8 pontos em 10 tacadas. Yoshi! Já fiz 6. Yoshi! 7 de 8. 8 de 8. Agora é só bônus. Yoshi! Triplo. Última tacada. 9 de 8. 10 de 8. Rank S. どうかしたんですか? Eu fiz o beisebol. Aqui? Venho aqui para espalhar quando dou bola fora com alguma menina do cabaré. Do início eu nem conseguiria rebater uma bola 100 km. Agora acerta até 120 km pelo ponto ideal toda vez. Desse jeito você é um profissional antes de perder a virgindade. Sempre tem um item aqui. Eu tenho que vir pro escritório da Alo Rap. É bom saber que eu ainda sei jogar o minigame de beisebol, pelo menos. Não briga comigo que eu tô indo embora. Kiryu, você é pra ser melhor que o Ichiban nisso. Obrigado. Idoso é foda. Kiryu, pelo amor de Deus, Kiryu. Santa mãe de Cristo. Vai, continua que você tá quase saindo, vai. Vai que vai dar certo. Você tá quase saindo. Ó, pro outro lado, Kiryu. E vai. Pronto. Deus do céu. Vai, Kiryu. É o carro, Kiryu. É o carro, Kiryu. Kiryu, o carro! Agora vai. Vai dar tudo certo. E chegamos na Alo Rap. Obrigado, Namba. Ele quer visitar uma cachoeira um dia desses.
Boas-vindas à Alo Rap Tour. Como posso ajudar você a reservar férias dos seus sonhos? Nós estamos exatamente buscando férias hoje. Por acaso você tem uma sala Alo Rap aqui? Fomos à sua filial do Havaí, achamos muito útil. Ah, já estiveram no Havaí? Espero que tenham contado com todas as nossas necessidades de viagem. Claro, nossa sala Rap fica logo ali. Usem à vontade. Ótimo, obrigado. A sala Rap em Yokohama foi desbloqueada, eu já usei uma. Você desbloqueou novas ocupações! Gostou de participar da nossa corrida fotográfica? Qualquer pessoa pode participar gratuitamente. Basta tirar uma foto do tema que a gente sugerir, você pode ganhar prêmios legais. Ah, é, a funcionária estava distribuindo para o profeta, mencionou. 10-10. Maravilha, aguarde ansiosamente. Corrida Alo Rap é para bônus. Por acaso... Você ainda não tem objetivo? Mono é tame. Host! Dançarino! Chefe de cozinha! E pra Sonryu, rainha da noite, porra! E tem Idol aqui também. Eu tenho que testar os jobs novos. Namba, seja um dançarino. Kiryu, você será um host. Eu tenho que botar os equipamentos de todo mundo no job adequado. Kiryu tem uma reserva elétrica, que é o equipamento que eu fiz lá atrás. É uma arma mais potente pra ele. Tornozeleira de metal azul pro Namba. E o Bian pra Seonryu. Agora todo mundo tá com equipamento ok. Pra onde eles estão? Bom, nos desviamos um pouco, mas vamos seguir para o centro de beisebol agora. Agora tem que ir para o centro de beisebol. E agora tem táxi. Eu tenho que desenvolver os jobs. Tenho que mostrar que ainda sou capaz. Melhor partir com tudo. Eu já fiz o minigame. Menos um. Dois. Yush. Triplo, tá legal. Home run. Ah, merda. Mais um. Cinco home runs. Seis de dez. Yush. Isso foi um rank B. Eu preciso de um taco melhor. Kiryu-san,
確かにいい気晴らしになる。ありがとな、ソンヒ。おかげで楽しかった。何を言ってるんだ？これだけで満足してもらっちゃ困るよ。まだまだこんなものじゃ済まさんぞ。ああ、それに桐生さん、なんだか顔色が良くなってるよ。なんでだろうな。不思議なもんですね。さあ、次は何をしようか。そうだな。なら、何かうまいもんでも食いながら考えるか。いいっすね。何食いたいですか。腹が膨れたらカラオケもいいな。Comer no karaokê. Eu vou ter que fazer todos os minigames famosos da franquia. Bakamitai canônico. どうかしたか？桐生さん、エンディングノートって知ってます？エンディングノート？いや、初めて聞くな。思いっきり大まかに言うと、お手軽な遺書って感じです。残された家族とか友人へのメッセージとか、後々面倒になる遺産周りのことを書いておいたり。Já que você vai morrer, faça todas as coisas que você gosta. Não deixe assuntos por fazer. まあ、そうだろうな。そういう心持ちの時に、自分がいなくなった後のことじゃなくて、残りの時間をどう使うかを考えるのに、エンディングノートはおあつらい向きなんです。これまでの人生を振り返りつつ、心残りであったりとか、実はやってみたかったこととかをエンディングノートにバンバン書き出すんですよ。そんで、それを片っ端からどんどんやってみる。なるほど。心残りのチェックリストみたいなものとして活用するわけか。そういうこと。桐生さん、孫妃も言ってましたけど、あんたもうちょい自分のために時間を使った方がいい。残された時間がわずかだってんならなおさらだ。あんたが療養に専念する気がないって言うなら、それは桐生さんの意思だ。俺はそれを尊重します。でも、そこまでして果たしたい何かがあるなら、それに集中できる環境づくりも必要でしょ。ナンバ、バス線で汗流しただけでも顔色がだいぶ良くなってる。桐生さん、あんたは自分を押し殺してるだけで、本当はやりたいこと、やったら楽しいことがたくさんあるはずなんだ。それが何なのか考えてやってみることは時間の無駄なんかじゃない。むしろ桐生さんをベストコンディションに持っていく最善の手だと思う。元看護師として受け負うよ。ああ、確かにいいかもな。エンディングノートか。一つやってみるか。言い出しっぺはお前なんだから、いろいろ面倒見てくれよ。ええ、それはもう。じゃあ、早速始めましょうや。As amizades que Ryu se fortalecem quando ele se diverte com os amigos batalhando, conversando pela cidade ou competindo em minijogos casuais. Não perca nenhuma oportunidade de estreitar esses laços. Literalmente, social rank. Ah, ele tá fazendo. Ele tá literalmente fazendo uma lista de todas as coisas que ele quer fazer antes de morrer. Ima omoitsuku kagiri ja konna toko ka. Ii desu ne. Kekkou aru janai desu ka. Karaoke de nesshou. Ii desu ne, ii desu ne.
うまい酒を好きなだけ。あんまりおすすめはしたくないですけど。え？寿司銀で卵を腹いっぱい。卵好きだったんですか？このなりで卵ばっか食うのもね。Ainda bem que eu guardei dinheiro。いい店だからカッコつけちまったのを思い出したんだ。いいですよ、桐生さん。まさにそういうこと。まあ、思い返してみればこうだったとか、よくよく考えたらこうしたかったとか。そういうのをバンバン思い起こしてやっていきましょう。どれどれ、他には若者に流行りのスイーツってやつを食べてみたい。ありったけかけって言ったの。Kiryu quer experimentar. Ah, すみません。O Kiryu quer experimentar botar batata frita no sorvete. Ele quer ver o que os jovens estão experimentando. Ele viu falar que tem um novo sabor de fini que é apimentado. Demo, maji de ii kanji desu yo. Ya, kore wa yarigai ga aru shi. Mou choi minna de wai wai yaritai mon da na. A nara, kakasenai yatsu ga hitori iru na. Kiryu-san, kore kara kyabakura dousu ka? ノートにはその辺書いてなかったっすけど、あんまお好きじゃ。バカ言え。これから書くところだったんだ。じゃあ決まりだ。もうその日、お前もいいだろ。ふん、女だっていい女は好きなんだ。もちろん付き合おう。よっしゃ、じゃあ行きましょう。A lista de pendências foi adicionada ao menu principal de Kiryu. Consulte o despertar do Kiryu nela. Faça grind e fique poderoso. Esplendor da glória! Ao despertar a alma, a técnica e o corpo de Kiryu, você pode recuperar um pouco da antiga força. Conforme ele recupera mais do seu antigo eu, os estilos de luta do dragão de Dojima, bem como suas resistências a status negativos e tipos elementais, ficarão mais fortes. Cuidar dos assuntos inacabados de Kiryu enquanto ainda lhe resta tempo faz com que ele recupere a determinação em lutar. Confira quais tarefas restam em assuntos inacabados no menu de suspendências. É um arco de treinamento pro Kiryu. Divertidão, brother! Cadê aquele... a música nova que eu peguei? Eu tô ganhando muito nível. Eu acho que foi essa. Ah, como eu comprei a versão deluxe desse jogo, agora tem aqui, ó, lista de pendências. Recordações do dragão, assuntos inacabados e despertar. Tem coisa pra caralho pra fazer aqui. Show! É grind! Mas eu tenho da edição de colecionador do jogo, a edição mais completa dele, tenho esses itens. Que vieram junto com a minha edição, então é pra isso que serve. Skameta Kigasu. Dá descameta aqui, você. É pra me dar mais um bônus em tudo. Dá descameta. Dá. Legal. Dá descameta aqui, você. Ganhei mais um nível de cada coisa. A defesa perfeita de Kiryu foi aprimorada no estilo brigão ao despertar sua alma para nível 4. Executar uma defesa perfeita, dá um contra-ataque. Ataque certa várias vezes, no entanto, é necessário executar a defesa perfeita no último acerto, mas preste atenção no momento certo.
O passado nunca te abandona. Às vezes, vistas nostálgicas podem trazer memória do passado de volta. Quando mais o Kiryu se lembrar, mais ele desperta. Confira o mapa para ver o local dessas vistas nostálgicas. O que foi? Ah, não é nada. Vê aquela placa, me deu um pouco de nostalgia. É só isso. Nós temos uma nostalgia quest. Ah, é? Até que tem mesmo aquela cara, hein? Não é um lugar nem ruim, mas vou te levar no meu ponto favorito. Pode confiar que você não vai se arrepender. É, tudo bem. Agora você pode pegar um táxi em Kamurocho. São várias memórias pra cidade, então fique de olho nos locais de antigamente. Eu ainda estou liberando bônus. Mãe da Terra. Eu liberei muitos bônus. Rainha Cósmica. Eu sou a Rainha Cósmica agora. Vocês acharam que era o Velberan, mas na verdade era eu. Limpeza rápida. Faxineira durona. Mulher ninja. Matadora! Artista desconhecida! Me obedeça! Colecionador de chapéus. Acumulador de capacetes. Zero traumatismos cranianos em toda a minha vida. Aconchoado. Porque perder um pouquinho de peso faz bem. Blindado. Leggings. Não posso dizer que fico particularmente bem em um, mas tudo bem. Calças. Adoro, inclusive tenho várias. Pernas invencíveis. Nasce o dragão de Dojima. Por causa das pernas invencíveis usando legging. Cantor confiante, mais ou menos. Praticante de shogi. Sábio do shogi. Mestre do shogi. Pronto. Agora vamos recordar. Ah, um cabaré clube. Em todas as cidades que visitei, todos os cabarés clubes eram igualmente glamurosos. Dá pra gente tomar uma bebida de boa enquanto passa o tempo com uma companhia agradável. Por isso tanta gente fica viciada. Isso é Yakuza 1. Mas o cliente só se diverte graças ao sangue, ao suor e às lágrimas que rolam nos bastidores. Já trabalhei na gerência dentro desse ramo, então vi pessoalmente todo o esforço que isso exige. É, relembrando agora, até uma cidade dessa linha de trabalho. Ele pediu pra dar uma aí comigo num dia desses, mesmo que ele me faça prometer que não vou beber. Eu lembrei. É, ganhar ponto. Esse é o grind. E pelo que eu tô vendo, eu vou ter que fazer. Otohimeland, uma soul plant. Parece estar fechada agora. Isso me lembra daquela conversa que tive com a Haruka há tantos anos. Você vai lembrar a história do Kiryu inteira ao longo da franquia. Quando ela me perguntou o que era uma Soul Plant, eu não fazia ideia de como responder. Mas aquela garotinha sabia que ia me deixar sem jeito e perguntou mesmo assim, me deixou todo perdido. Queria saber como ela ia reagir se Haruto fizesse a mesma pergunta a ela. Aposto que ela ficaria tão sem jeito quanto eu.
quando ele despertou. Agora aquele negócio, se você jogou a franquia até aqui, essa é a sua recompensa. Harold, boa noite. Você viu que a Xbox lançou um controle Deadpool por causa do filme e o controle tem uma bundinha? Tem que vender Xbox de algum jeito. E a Yakuza Like a Dragon Infinite Wealth continua.